Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E esse vídeo vai ser um pouquinho diferente do normal. E não tem nenhum vazamento, não tem nenhuma novidade. Então, vamos brincar aqui. Inscreva aí no canal, ativa o sininho se você gosta de vazamentos, notícias, lore do jogo. E então, dê uma olhada aí. Se inscreve que tem bastante coisa, beleza? Então, vamos brincar. Quem é você de Valorant? Como é seu estilo de vida? Gente, tá porca a tradução, porque eu traduzível, que tá em inglês no site. Mas vamos lá. Faremos 20 perguntas sobre você. Há muitas respostas possíveis. Você deve escolher apenas uma. Responda a todas as perguntas e descubra quem é você no Valorant. Eu vi isso aqui no Reddit. Então vamos brincar? Vamos começar. Tá. Em qual dos seguintes setores você estaria interessado em trabalhar? Turismo, alimentícia, marketing. Eu tô vendo que eu sou aqui o Joy. Qual é a última coisa que você fez antes de ir pra cama? Verificar redes sociais. Eu só que o Joy, quer ver? É um fim de semana de 3 dias. O que você vai estar fazendo? Recuperando algumas tarefas. Fazendo uma mini viagem, tempo com a família, passar local com um amigo. Letra A, passar com amigo. Mano, é passar com a família. Como você relaxa após um longo dia de trabalho? Assistindo meu programa favorito? Quer ver séries? Essas coisas. Como você toma seu café? Todo preto. Gente, café é muito bom. Você não bebe café, não? Qual é a primeira coisa que você faz quando acorda de manhã? Olha minhas redes sociais. Não tem aqui? Aqui, ó. Verifique minhas redes sociais. É automático, eu já vou direto para mídias sociais, não tem como. Escolha seu tipo de cozinha preferido na lista abaixo: italiano, inglês, japonês, latino. Gente, nem sei o que é isso. Eu não sei como é que é comida em inglês, italiano, latino, então vou japonês. Italiano é pizza, né? Vou italiano, pizza. Porque japonês eu gosto, comida japonesa é muito boa. Qual jogo você mais gostava de jogar quando criança? Pula corda. Esconde-esconde, com certeza. Eu sou a Fade, gente, sou a Fade. Você gasta a maior parte do seu dinheiro em? Não tenho um filho. Não janto fora. Sou pobre pra viajar decorando minha casa, que é um mau cenário da live. Com qual visão você se imagina acordando todos os dias? O nascer do sol, passagem urbana. Nascer do sol é muito lindo, mas passagem urbana é tão bonito. Ou posso estar errado, posso estar confundindo a passagem urbana. Você prefere entre um escritório e trabalhar. Nossa, trabalho em casa. Com certeza, trabalho em casa. Seu aniversário está chegando. Como você vai comemorar? Com familiares e amigos próximos. Deus me livre, te fez aniversário. Deus me livre. Você gostaria de saber mais sobre oceano, tecnologia? Tecnologia. O que quer saber de oceano, gente? Vai pensar que tem coisas muito legais. Ah não, seu pneu fura no meio da estrada. O que você faz? Liga para o seguro, chama um amigo, pegue o sobrante da parte de trás e troque por si mesmo. Boa, velho, por que eu vou ligar amigo? Apesar que eu não sei fazer isso, né? Então provavelmente eu ia chamar um amigo sim. Você acabou de sair para o trabalho, mas não se lembra se desligou o fogão em casa. Você vai deixar o que passou depois de chegar do trabalho, volte para casa, verifique não. Esqueça, você sabe que não. Ligue para um amigo para brigar isso para você. Não pode. A letra D. Mas quem sai do trabalho sem coisa? Sem. Mano. Você está assistindo um show? Há um show atualmente? Não. Se você tivesse uma das seguintes superpoderes, qual você escolheria? Cancelar o tempo e ler mentes. Voar. Gente, voar é uma das coisas que eu mais queria. Imagina eu sair daqui e ir lá pro Japão à vontade. Com certeza. Ler mentes é muito triste. Eu fico vendo as pessoas que lê mentes, que fica louca porque não consegue controlar e ler mentes das pessoas. Não quero ficar triste por saber que as pessoas não gostam de mim. Qual dos itens a seguir você mais valoriza no mundo? Carreira, gente. Porque se eu der uma carreira boa, eu sou feliz. Apesar que tem pessoas que têm carreira boa, mas não é feliz em casa, né? Tem isso. Super-herói favorito! Super-homem, Batman, Hulk ou Capitão América? Capitão América. Qual o seu lugar de férias ideal? É em algum lugar nas montanhas, é em algum lugar rico em cultura e história. Pela praia, lugar em montanhas. E eu sou. A gente!
Mentira! É isso, Georgette! Gente, gente, que esse aqui é o Joy, faz tecnologia, trabalhar em casa. Mas eu sou a Jet! Por que que eu sou a Jet? Não tem um motivo do porquê eu sou a Jet? Ai, não gostei! Não falou porque eu sou a Jet, mas eu sou a Jet, é isso! Gostei! E vocês? Vocês gostaram de eu ser a Jet? Vocês achariam que eu seria quem? Que o Joy? A Fade? Eu acho que eu poderia ser a Fade por trabalhar em casa, mas eu, por algum motivo, sou a Jet. E é isso, pessoal. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande beijo, um grande abraço. Tchau.